Chamada de capa. Chamada de capa. É que você é Bárbara Critica Hoje Tal Peça, assim. Palmas pra ela. Por favor. Ainda bem que um dia alguém gosta da crítica, não é? Já é uma vantagem. Fernandoc, e você? Que tem a dizer sobre esse passado todo? Olha, é tanto trabalho, é tanta integração com o palco. É, no caso, a Bárbara, ela é uma vocacionada como nós somos. Porque também, às vezes, todo dia ir para um teatro assistir praticamente tudo que é espetáculo que se apresenta, também, às vezes, precisa ter coragem. Sofre muito. Muitas vezes. Sofre muito. Uma vez, conversando com o Solnado, ele dizia, ele é um aficionado de touradas. E ele dizia, olha, a gente tem que ver 200 touradas para ver uma tourada. Então, neste livro, eu tenho a impressão que o que está aqui são muitas touradas. E algumas são boas. E muitas são boas, porque eu não acredito que este livro seja, na sua maioria, de críticas que não sejam consequentes e que também não narrem esses anos todos de trabalho, de sobrevivência e de resistência. Então, eu acho que isso é um testemunho. O Ítalo falou em Bíblia. Eu tenho a impressão que, além de Bíblia, é um testemunho na realidade, porque às vezes, sem contestar o meu amigo, não, precisa. Bíblia bota já numa dimensão mítica. Não, isso aqui é muito suor, muita batalha, muita resistência, muito pé no chão e também muitos sonhos realizados. Eu agradeço a Bárbara ter dado esta oportunidade da gente ter, para o futuro, quem quiser estudar, quem quiser trazer para o conhecimento cultural, teatral do nosso país ou até fora do nosso país, isto aqui é um documento extraordinariamente útil e nós estaremos todos nisso presentes aqui, porque é o seguinte, nós fazemos uma profissão que não fica. Só na hora. Não fica, só na hora. Acabou. Então o que que fica? Fica o testemunho de alguém que nos viu. Não é? Se essa pessoa morre também, aí lá se vai a memória de quem nos viu. O que fica mesmo são as crônicas, são as críticas de uma época, de uma era. Isso. E de um conjunto de 50 anos de trabalho. E nós ainda estamos aqui, jurássicos, mas estamos aqui.